E aí, pessoal, galera que nos acompanha, agradecer primeiramente a Deus sobre todas as coisas, né? E também já deixar aqui o ensejo de vocês se inscreverem no canal Nordeste é Vida, um canal também de bênção, abençoa muitas famílias, né? E desta feita, gente, a gente veio aqui trazer um comentário sobre o seu Pedro, gente. De que canal, gente? Do canal Reforma Aqui, o canal do Clebson, gente, aonde a gente tem acompanhado e assistido aí o trabalho do Clebson Reforma Aqui, e ele aí em especial cuidando do seu Pedro, gente. Quem é que não conhece o seu Pedro? Através do canal Reforma Aqui, né? O seu Clebson colocou a história do seu Pedro, um homem no qual era solitário, meu povo. Isso mesmo, um homem solitário, um senhorzinho de idade, aonde o Clebson, de certa forma, gente, deu esperança ao seu Pedro. Hoje o seu Pedro, ele vê a vida dele transformada, gente, né? Lá no começo, o Clebson achou o seu Pedro, e as pessoas do mundo inteiro, gente, abraçaram o seu Pedro pela história de vida dele, gente. Um senhorzinho de idade, né? Morando sozinho, né? E se vocês observarem, gente, não é fácil para um senhor de idade aí estar morando sozinho, né? Ver a foto dele aí, né, um senhorzinho, né, aonde não tinha expectativa de vida, gente, né, concorda comigo, gente, né, e aí chega um anjo como o Kleber, canal Reforma Aqui, né, e traz a história dele. Se eu não me engano, gente, a primeira história dele tá batendo aí 1.500.000, quase 1.500.000 de visualização, né? O mundo abraçou o seu Pedro, né, através do canal Reforma Aqui e através de vocês inscritos do canal Reforma Aqui, que vem aí transformando a vida de seu Pedro, né? Através do canal, gente, o seu Pedro já teve visitas, teve familiares, né? Ele atrás dos familiares e conhecendo aí, conseguindo aí, né, um aproximamento com os familiares, e isso é muito importante, gente, né? Uma pessoa que vivia sozinho, né, e o Clebson ali dando toda a atenção e assistência, né, através de vocês aí, porque vocês é de fato que faz as coisas acontecerem, né? O seu Pedro nessa imagem aqui, uma imagem forte, né, gente, né, cozinhando aí no fogãozinho. Olha só, gente, como é que era a vida de seu Pedro. Olha só, gente, né, só trazendo um comparativo de como era o seu Pedro, e a gente hoje, desculpa, gente, vê aí o seu Pedro, né, através do Clebson, do canal dele Reforma Aqui, gente. O seu Pedro hoje, ele tá mudado, né? Você também consegue perceber que o Clebson, ele tem um carinho bem especial pelo seu Pedro, né? Acredito eu também que muito pela idade dele, né? A idade dele, já é um senhorzinho bem de idade, e Deus aí tem abençoado a vida dele, tem transformado a vida de seu Pedro, porque é um senhorzinho que precisa e merece todo o carinho do mundo, gente. Merece mesmo, porque o seu Pedro, ele é uma graça de pessoa, e as pessoas têm abraçado aí o seu Pedro, né? Aonde o Clebson sai muito com ele, né? Leva para restaurante, já levou para conhecer a família, né? E aí o Clebson tá transformando a vida de seu Pedro, e aqui a gente fica muito feliz, porque, né, quem era o seu Pedro, né? Num país que a gente vive, a pessoa morre à míngua, gente, né? Então a gente tem que agradecer a Deus primeiramente sobre todas as coisas, né? E os canais de youtubers, né, na questão social, gente, né, que vai ali, né, e tira essas pessoas ali da linha da pobreza, gente, e coloca pro mundo, né? Muitas das vezes, gente, a pessoa ela é olhada pelo
o que você tem, gente. Infelizmente, a gente vive num mundo que as pessoas olham de cima para baixo, né? E eu acredito eu que as pessoas olhavam muito de cima para baixo ali pro seu Pedro, por ser um senhorzinho, morar solitário, né? Não tinha, né, voz e vez, né? Não tinha voz e vez. E hoje ele deve ser muito grato ao Clebson, né? Que faz um trabalho incrível, gente. Faz um trabalho incrível aí na plataforma de YouTube. Eu costumo dizer, gente, que hoje o Clebson eu acredito que primeiramente o Eliseu Silva, segundo aí a ex-briga aí, o Clebson e o Tarcísio, né? Na questão da área social. Na questão, assim, de visualizações, já são os três aí maiores aqui, né? São os maiores que estão em atividade e com boas visualizações. E aonde o Clebson chega, gente, de fato aí as pessoas, né? É até um sonho de qualquer pessoa ser assistida aí pelo Clebson, né? Olha só essa foto, gente, como o Clebson encontrou aí o seu Pedro, né? E hoje você vê o seu Pedro aí bem vestido, bem assistido pelo canal Reforma Aqui, né? Deus tem abençoado, tem transformado a vida do seu Pedro, gente. Então, eu tenho certeza que vocês, como eu, o canal Notícia aqui, o casal Notícia, fica feliz, gente. Tenho certeza que vocês também ficam muito felizes. Tchau!